galera bonita, galera abençoada por Deus, povo maravilhoso. Estamos aqui hoje para gravar mais um vídeo, para pôr no canal aí, o canal Renato Galego aí. Vamos acompanhar o canal aí, gente. Vamos, aquele que não for inscrito, vamos se inscrever. Vamos compartilhar o vídeo aí, ó. Estamos aqui hoje aqui num corguinho aqui, ó, uma área abandonada aqui, ó, que era uma porteira, uma ponte aqui, uma ponte que dividia dois retiros aqui, ó. E a ponte foi abandonada aqui, ó. Desbarrancou aqui a ponte, ó. Um ano de muita chuva levou a ponte embora, derrubou tudo aqui, a maravilha. Mas é isso aí. Vamos estar gravando hoje aqui uma pescaria aqui, uma pescaria caipira. Pegar uns peixinhos aí, se Deus quiser, para estar mostrando para vocês aí, mostrando aí um pouco da pesca também, um pouco do lazer da gente também. Ficamos uns dias aí sem gravar. Passamos uns dias sem gravar aí por causa que, devido aí a uns acontecimentos aí, a gente não pôde estar gravando. Acontece que a gente foi, desde o dia 4, a gente foi dispensado ali da fazenda, foi dispensado do serviço ali. Mas estamos aí, né? Se o homem fecha uma porta, Deus abre duas, eu creio. Um Deus é fiel na vida da gente, na vida daquele que crê, daquele que busca. E vamos estar aí gravando um pouco de tudo aí agora. Não só serviço de fazenda, mas também serviço da pesca. Vamos agora pegar mais pro lado da pesca agora. Cheguei aqui agora, ó. Torei um canavial ali, um gramão aqui. Largar a moto aqui agora na sombra descansando. E vamos ali ver se nós achamos uma minhoca e vamos estar filmando aí pra vocês aí. Ver se nós pegamos uns lambari aí, ó. Um corgão bonito aí, ó. Ver se nós pegamos uns lambari aí, beleza? Fica na paz aí, que Deus possa, a presença de Deus possa entrar no lar de cada um aí, abençoar cada um nessa hora, nesse momento. Que podemos, vamos participar aí do grupo aí, vamos comentar o vídeo aí, vamos estar aí. Quero desde já mandar um abraço aí, fim de semana aí, do domingo para segunda-feira, até estávamos pescando aí com nossos irmãos aí do Ive Pesca, irmão Diogo, irmão Lucas, irmão Marcos, um abraço aí, irmão, tamo junto. Estávamos ali pescando ali, fomos até na barranca do Rio Viema. Tem uns vídeos aí, nós pescando lá. Acesse o canal Ive Pesca aí. E escreve também no grupo lá, dá umas forças para os irmãos lá também. E lá vocês vão ver nós pescando lá à noite, pescando também de dia, fazendo uma graça lá, fazendo uma... Lá com os irmãos lá, fazendo... Se divertindo muito lá. Peixe, nós pegamos pouco aquele dia, pegamos um pintadinho, pegamos um peixinho lá, mas a diversão foi muito grande, a diversão não tem preço que paga a gente estar, mais os irmãos aí, está aí. E tamo junto, irmão, vamos marcar outra pescaria logo, logo aí. Um abraço também aos nossos irmãos aí, dos Glebeiros, ó, camisa aqui dos Glebeiros, representando aí, ó, os Glebeiros, irmão Rafael, irmão Guilherme aí. Um abraço aí, irmãos. Tamo junto também. Tá dando uma força pra gente aí, que a gente vai dando uma força pra vocês aqui também. Mas em breve também, espero estar gravando com eles também. Espero estar pescando aí, marcando as pescarias aí. Agora que a gente tá desempregado, tá sobrando um pouco mais de tempo. Mas é isso aí. Vamos pra pesca, vamos caçar uma minhoca aqui. Tô caçando um ponto aqui pra descer aqui, ó. Um barranco aqui. Pra ver se nós achamos uma minhoca aí, pra ver se nós... Coloca em prática aí uma pesca aí, beleza? Vou pausar aqui agora e vou caçar um ponto aí para nós rachar uma minhoca. Ô, galera abençoada, ó, estamos gravando aqui de novo. Estamos atrás de uma minhoca aqui, a minhoca tá difícil, a minhoca aqui. Que meio sertanejo mesmo, mano. A gente não trouxe enxadão, não trouxe nada. Que nós ficava aqui é na faca mesmo aqui, ó. É na peixeira. Ó. Peixe, mas o peixe não esteja difícil assim que nem a minhoca, viu? Porque a minhoca tá dando trabalho pra achar, ué. Ó, minhoca velha não quer não, hein? Mas, peguei um pouco aqui, ó. Vamos ver, né? O que que vai dar lá. Dá pra nós divertir um pouco, qualquer coisa nós vem caçar mais. Beleza?
Vamos lá. Ó, achei um pouco de minhoca aqui. Já dá pra nós divertir um pouco ali. Vamos ver a cor daqueles lambari ali. Qualquer coisa a gente vem caçar mais. Vamos lá, vou pausar aqui, vamos arrumar a vara, vamos chegar o bambu pra riba. Isso aí, galera, ó. Vamos filmando aqui. Peixinho aqui, a ver se vai sair o primeiro, né? Ó, puxou ali, ó. Ô, saiu o primeiro lambari aí, ó. Ó. Saiu o primeiro lambarizão aqui, ó. Ó. Olha que lindo, ó. Bonito, hein? Primeiro lambarizão da noite, do dia. Beleza? Vou pausar aqui que eu tô sozinho. E vamos pescar mais.